Jeter Garotti Júnior, maestro arranjador, orquestrador. Tenho trabalhado no cenário da música popular brasileira há mais ou menos 40 anos, em projetos com Zezé Posse, Milton Nascimento, Naná Vasconcelos, Leila Pinheiro, João Bosco e vários outros grandes músicos, grandes artistas, sempre como arranjador, orquestrador e podendo participar também como assistente de direção musical. É um prazer estar aqui hoje com vocês para falar da XLN Audio. No caso, eu estou usando aqui nessa demo aqui o Addictive Drum 2, o set do funk, o de percussão, Session Percussion, que tem muitas coisas legais, e o Brush, o Jazz, Modern Jazz Brush. Eu coloquei três sets de batera, todos colocados em pans diferentes e fazendo um combo de percussão. Vamos dar uma ouvida na demo para vocês sentirem como é que ela está soando. Vamos lá. Coisa que muito me impressionou foi a qualidade, a microfonação e a disposição das peças que você pode equalizar de uma forma muito pessoal e pode também manipular equalização, todos os filtros, compressores e deixar isso tudo muito pronto. Tem vários bancos de samplers, de beats prontos já em MIDI, prontos para localizar, mas no caso eu fiz todas as levadas de uma forma manual, eu toquei todas as levadas. Vamos dar uma ouvida na trilha só de batera para a gente sentir melhor. Fazendo um blend de bateria, né? Vou mostrar só o funk para vocês. Ah, sim, uma coisa interessante. Eu coloquei esse XO fazendo como se fosse um click track. Ou seja, ele vai fazendo essa função aqui. Ou seja, ele vai me dando o click track. Tá? E eu comecei a colocar as outras baterias, por exemplo, funk. Vou começar fazendo agora a percussão, coloquei do outro lado. E agora coloquei o brush. Fazendo os três juntos. E aqui tem um solo
que eu deixei os três tocando juntos, solos, junto com o Click Track. Eles voltam aqui no outro clique. Para você ter uma ideia de como o Click Track funciona, só para ajustar, eu vou tirar o Click Track, só o XO, e vou fazer só eles tocarem só as bateras. Vou colocar o XO. Só para dar um molinho. Então, pessoal, eu já usei esse funk aqui com produções de orquestra e coloquei ele próximo, mais ou menos no meio da orquestra, e ele mixou, ele fez um blend muito interessante. Recomendo demais a Addictive Drum 2. Eu gostaria de agradecer ao XLN Audio, que nos disponibilizou esses samplers, e falar que, nossa, a gente ficou muito feliz com a qualidade dos áudios, e gostaria de também parabenizar a Sweet Spot pela possibilidade da gente poder estar aqui falando de produtos tão legais. Tá joia? Gente, um abraço e até a próxima.